sétimo dia. Juntos, Jesus, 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 e de joelhos. Segundo mistério. Nesse cerco de Jericó, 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 nesse cerco de Jericó. Terceiro mistério. Nesse cerco de Jericó, contra toda inveja. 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 Quarto mistério. Nesse cerco de Jericó, contra toda inveja no meu trabalho. Nesse cerco de Jericó, contra toda inveja no meu trabalho. Nesse cerco de Jericó, contra toda inveja no meu trabalho. Nesse cerco de Jericó, contra toda inveja no meu trabalho. Nesse cerco de Jericó, contra toda inveja no meu trabalho. Nesse cerco de Jericó, contra toda inveja no meu trabalho. Nesse cerco de Jericó, contra toda inveja no meu trabalho. Nesse cerco de Jericó, contra toda inveja no meu trabalho. Nesse cerco de Jericó, contra toda inveja no meu trabalho. Nesse cerco de Jericó, contra toda inveja no meu trabalho. E o quinto mistério. Obrigado, Jesus. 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 E abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém.